Imagine um amanhecer mágico à beira de um lago sereno. 3 amigos pescadores, Pedro, Tiago e João, estão em seu barquinho, cansados após uma noite sem sucesso. De repente, avistam Jesus na praia, sorrindo e acenando. Lancem as redes do lado direito do barco, ele diz. Eles obedecem, e algo incrível acontece. As redes ficam tão cheias de peixes que quase se rompem. Os amigos ficam boquiabertos. Jesus os chama. Venham, sigam-me. Farei de vocês pescadores de homens. Naquele momento, eles entendem que suas vidas estão prestes a mudar para sempre. Deixando tudo para trás, seguem Jesus, prontos para uma nova aventura cheia de fé e milagres. Esta história nos ensina que, quando confiamos em Jesus, coisas extraordinárias podem acontecer.